Gente, é também complicado você dizer eu sou a favor ou sou contra. Se eu disser que eu sou a favor, por exemplo, sou a favor do assalto. Você é a favor do assalto? Não, eu penso assim, tem uma lógica no assalto. Uma lógica no assalto. Eu não tenho uma coisa que eu preciso, eu fui contaminado pelo capitalismo, ou assim, eu tô. Começa a pensar do ponto de Já vista comecei a da pensar. inversão. Eu já comecei a Então, eu não vou falar pensar. em Coloque no termos do lugar do que eu sou a outro. favor, porque assim, tem muitas coisas que são muito absurdas. Se você vai olhar a lógica interna do processo, você vai dizer, sabe que isso seria justo dentro de um contexto tão injusto?